Nathalie tá chegando, Nathalie tá chegando, Nathalie tá chegando. Oh, vamos comer gasosa. Nathalie tá chegando, Nathalie tá chegando, Nathalie tá chegando. Oh, Nathalie tá chegando. Xandem, qual é o estrilho? Estou procurando quantas estraga lá. Coisas que às vezes é azar. Dengue, vou te perguntar pela última vez. Qual é o piso que tens com a cota estraga lá? Não falo com calma, assim com o dono do cão. Tá gozando o quê? Cota, com todo o respeito, não tô medo de ti, agora mete no chão. Xê. Me sujas! Agora com licença. Dia, que parto da garrafa da cabeça, pá, um coco.